Eu queria, com muita alegria, cumprimentar os nossos vereadores aqui presentes, parceiros. Eles não são parceiros apenas da prefeitura, sobretudo eles são parceiros da cidade, do cidadão. Aqui nós temos o vereador Felipe Lucas, o vereador Paulo Magalhães Júnior e o vereador e grande liderança desta comunidade, Telcena. Queria abraçar minha equipe de trabalho, em nome do secretário de Infraestrutura, Almir Melo, de Orlando da Sucop, de Tânia Scofield, da Fundação Mário Léo Ferreira, e também de André Fraga, secretário de Cidade Sustentável e Inovação. Graças a um trabalho articulado desses colaboradores que conversaram com a comunidade, vereador Vado Malassombrado, nós realizamos o projeto, realizamos a licitação. Aqui eu estive há poucos meses para dar ordem de serviço e prometi que voltaria em breve para inaugurar a reurbanização da Lagoa, e agora a gente vê essa obra belíssima, realizada com muito esforço, com muito empenho pela prefeitura. E eu me orgulho, porque não sai da minha memória a lembrança de momentos que passei por aqui antes de ser prefeito, seja lá em cima, seja aqui embaixo. E eu olhava para essa lagoa e dizia: somente uma cidade como Salvador, que tem um litoral fantástico, que é abraçada pela Baía de Todos os Santos, somente uma cidade como Salvador, que tem espaços de preservação da Mata Atlântica, somente uma cidade como Salvador, que é provida de parques, como por exemplo o Parque da Cidade. Somente uma cidade como Salvador poderia ter esta lagoa aqui no Arraial do Retiro. Mas tem uma coisa: muita gente que não vive na região ou que nunca passou por aqui sequer tem o conhecimento de que aqui no Arraial do Retiro nós temos um patrimônio natural tão bonito e que merecia a atenção, o carinho e o cuidado por parte da prefeitura. Lembro-me que nas caminhadas que eu fazia na campanha política, principalmente de 2012, a comunidade me puxava, me trazia, me mostrava, e eu pedi a Deus que me desse a chance de chegar à prefeitura para realizar não somente esse, mas tantos sonhos da nossa cidade. Não posso também me esquecer que sempre que eu vim aqui, antes de chegar à prefeitura, as pessoas diziam que infelizmente os prefeitos viravam as costas para o Arraial do Retiro. Passavam aqui na época da eleição, na época da campanha política, para pedir um voto, para bater na casa das pessoas, para entregar um santinho. Porém, depois de eleitos, desapareciam, esqueciam as promessas que faziam com a comunidade. E com a gente foi diferente, porque quando eu cheguei aqui para pedir um voto, em 2012, eu não prometi nada. Eu só disse aos moradores do Arraial do Retiro que eles pudessem ficar tranquilos, porque teriam um prefeito parceiro, um prefeito presente, um prefeito que estaria junto da comunidade para ver de perto os problemas, para acolher as solicitações e para, com muito esforço, muita luta, com o passar do tempo, tirar do papel sonhos antigos e transformar esses sonhos em realidade. Vocês querem saber? Mais do que o orgulho que me dá de estar aqui hoje entregando esta obra de urbanização da Lagoa, eu tenho mais orgulho ainda de poder
constatar que na história de Salvador, a mais antiga capital do Brasil, nunca houve um prefeito tão presente, que chegasse tão junto, que estivesse tão perto do Arraial do Retiro, como nós ficamos perto nesses últimos 5 anos e meio da nossa administração. E é por isso que são incontáveis as obras, são incontáveis as realizações, minhas amigas e meus amigos, muitas aqui já citadas. E eu sei o trabalho que deu, o empenho que exigiu a gente poder tirar do papel muitos desses sonhos. Se Deus quiser, em breve estaremos aqui para entregar o nosso posto de saúde da família do Arraial do Retiro. E a comunidade sabe o quanto eu lutei para trazer essa unidade de saúde aqui para o Arraial do Retiro. Prezado secretário Luiz Antônio, subsecretário Lucimar e nossa equipe da saúde. Theo falou da ligação com Caboa para facilitar a mobilidade e a integração do Arraial do Retiro. Uma coisa que não era tão complicada, no entanto, nunca tinha sido feita, porque até então nenhum prefeito tinha dado atenção ao pedido das lideranças e dos vereadores. Hoje nós fomos entregar a quadra de esportes, que ficou muito bonita, e eu preciso registrar que foi uma emenda parlamentar do deputado federal José Carlos Aleluia. E aí, alguns moradores me perguntaram: prefeito, e o campo de futebol? Eu quero dizer que hoje eu estava preparado para dar ordem de serviço e autorizar o início das obras do campo de futebol. E aí vocês vão me questionar por que que não fez. Porque na Secretaria de Esportes do secretário Geraldo Júnior, nós tivemos o encerramento do contrato. A prefeitura tem feito tantas obras de quadras e campos em toda a cidade que o contrato se esgotou. Então, nós já estamos com o processo de licitação na rua. E assim que eu assinar o novo contrato, a primeira obra que eu vou autorizar é exatamente a requalificação e a conclusão do campo de futebol aqui do Arraial do Retiro. E eu sei que as pessoas acreditam e confiam em nossa palavra, porque não houve nada que eu tivesse prometido que não fosse cumprido aqui para a comunidade. Mas nesse dia, nessa manhã de sábado, de grande alegria, quando eu cheguei aqui, eu fiquei tão entusiasmado com o resultado dessa obra. Vendo as crianças nadando na lagoa, sabendo que já tem muitas famílias fazendo piquenique aqui na área. A gente jamais pode se esquecer que há poucos meses atrás não existia nada disso aqui. Nada disso aqui. É verdade. E eu estou falando isso, gente, por um motivo. Porque eu preciso que vocês nos ajudem a cuidar, a conservar, a preservar esse espaço da nossa cidade. Bem citou o secretário Fraga. Estivemos há 10 dias na região do Estieto, autorizando mais uma lagoa, lá a Lagoa dos Pássaros. Estamos olhando cada canto da nossa cidade, onde há uma área verde que possa ser preservada, que possa ser cuidada, nós estamos chegando junto. Só que esse papel não é só da prefeitura, não é só do poder público, é um papel que cabe também à comunidade, aos moradores. Então, por exemplo, não podemos depositar nenhum tipo de lixo aqui na lagoa. Temos que mantê-la limpa. Temos que garantir que todo esse espaço que foi construído possa ser bem cuidado pela comunidade. Tudo isso faz parte da preservação da vida em nossa cidade. Quando eu olho essa encosta, eu não posso esquecer que há pouco tempo atrás tivemos aqui, fruto das chuvas,
um sério incidente que quase comprometeu a via lá em cima e poderia, é claro, ter gerado um acidente grave aqui embaixo. A prefeitura, com recursos próprios, foi lá e fez a obra de contenção dessa encosta. Se minha memória não me deixa trair, quase 5 milhões de reais. 4 milhões e 200, lembra-me aqui, o secretário Almir Melo. Chamei agora o presidente da DESAL, Marcílio Bastos. Enquanto Telcena discursava, eu estava aqui, discretamente, cochichando no ouvido de Marcílio. E apresentei duas demandas a ele. Uma é fácil de resolver. Eu quero que ele traga para cá, o quanto antes, equipamentos de ginástica para a gente ter uma academia ao ar livre. Essa é fácil, porque a DESAL já tem levado esses equipamentos para vários lugares da nossa cidade. Mas eu coloquei um outro desafio para Marcílio. Eu quero que ele produza com tecnologia da DESAL alguns pedalinhos e a gente vai botar aqui os pedalinhos da Lagoa. Só que já comece a preparar os pedalinhos e quem vai estrear o primeiro pedalinho aqui sou eu e você, viu? De pedir, né? Está aqui me dizendo que vai colocar na emenda parlamentar dele a recuperação aqui da escadaria de Dona Doralice. Então, eu estou aguardando ele fazer o ofício da emenda, pedir a Secretaria de Manutenção, está ali Virgílio e Luciano, façam o orçamento e aí conversem com o Bruno já para bater da emenda parlamentar do vereador Telcena. Eu queria trazer um abraço especial à liderança da comunidade, que são fundamentais para o nosso trabalho. Sem as lideranças, a gente não consegue fazer tudo que a gente faz. Então, a pedidos ali da galera do Fundão, meu abraço especial a Sil Ramos, também a seu Antônio, presidente da associação, a Gleides, a Yolanda, a Geralda, a toda a galera aqui do Arraial do Retiro. Obrigado, um beijo grande pela acolhida sempre carinhosa de vocês. É uma alegria estar aqui, é uma alegria participar desses momentos. E eu queria, amigas e amigos, ao me despedir, dizer que o trabalho continua cada vez com mais força, com mais entusiasmo, com mais energia. Hoje, quando eu cheguei, normalmente eu ando de azul, né? As pessoas estão acostumadas a me ver em camisa azul, camisa branca. Aí quando eu saí, eu disse, eu vou fazer diferente. Peguei uma camisa laranja. Aí, quando eu cheguei aqui, mas você está de vermelho? Eu disse, bom, primeiro não é vermelho, é laranja. Mas vermelho também é uma cor bonita. E como eu sou moreno, fico bem de laranja, de vermelho, de rosa. É verdade ou não é? Pensem vocês que eu só tô de vermelho, eu não trouxe o preto também. Amanhã tem Bavi. E com todo respeito que eu tenho, e é de verdade de coração, ao torcedor do Vitória, com todo respeito que eu tenho ao torcedor do Vitória, e eu torço pelo futebol da Bahia, só tem, no entanto, uma partida que eu torço contra o Vitória, que é exatamente no Bavi, porque eu sou Bahia de coração.
ali, ó. Carreira, carreira é vitória. Carreira é vitória. Na prefeitura a gente deixa, você vê, o vice-prefeito e o chefe da Casa Civil, os dois são vitória. Carreira. Espero segunda-feira, lá na nossa reunião, eu poder ver você triste, cabeça baixa, pelo resultado de amanhã. Mas, gente, brincadeiras à parte, eu queria deixar aqui uma palavra de muito agradecimento a vocês, esse carinho permanente com que vocês recebem a gente aqui na Real do Retiro, e dizer que é com essa parceria da Prefeitura com a cidade de Salvador, com o seu povo, que a gente vai seguindo o passo e vai seguindo o passo para fazer hoje e sempre de Salvador a primeira e a melhor capital de todo o Brasil. Muito obrigado. Esse é o prefeito.